agora, outras notícias, leva você a um passeio fantástico pela Escócia. Um lugar de castelos imponentes que guardam histórias misteriosas. Uma cidade de muitas lendas. Escuras, profundas, misteriosas. Lugar que abriga um ser mítico. Que medo! Não, nada disso. O Lago Ness é uma das paisagens mais lindas da Escócia. Água muito fria, o que faz o visitante tremer até no auge do verão. E na imensidão dessas águas escuras, surgiu uma lenda que o mundo inteiro conhece, ou pelo menos já ouviu falar, o monstro do Lago Ness. Seria uma espécie de dinossauro marinho que teria aparecido para pescadores há 1.500 anos. Até hoje, pesquisadores e curiosos tentam fotografar o bicho para provar que ele ainda existe. Ele, que muita gente jura que é ela. Este barqueiro contou que Nessie, nome carinhoso do monstro, é fêmea. Ele nunca viu, mas acredita que seja verdade. Ele conta que quando o monstro está por perto, há uma interferência no aparelho sonar do barco. Mas não é só o monstro que faz sucesso por aqui. Os fantasmas costumam causar fascínio aos turistas que chegam aqui à Escócia. Se eles existem ou não, depende da crença de cada um. Mas que as histórias são muito interessantes, ah, são. Construção belíssima, o castelo de Edimburgo é considerado por paranormais um dos mais assombrados da Europa. O castelo foi construído em cima de um terreno onde houve batalhas sangrentas com muitas mortes. Por isso, dizem que os espíritos dos soldados ficam vagando dentro das muralhas. Essa e muitas lendas são contadas pelos guias locais como Martin, um americano que escolheu viver na Escócia depois de descobrir que sua formação em teatro é muito melhor aproveitada em Edimburgo. Com uma capa preta que lembra o Conde Drácula, ele leva os turistas para becos escuros, ruas desertas, casas e construções mal assombradas. Martin conta uma história de terror sobre um fantasma que assombrava um hotel antigo. Depois de demolido, com os tijolos foram reaproveitados, a energia se espalhou por muitas casas. Mas aqui até os fantasmas têm o seu glamour e costumam, veja só, valorizar os imóveis antigos. Os mais procurados para compra são os habitados por espíritos de nobres, de clãs importantes. Então, voltamos à pergunta. Fantasmas existem? Martin prefere que as pessoas tirem suas próprias conclusões.